Olá, povo de Deus! Que a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja em vosso coração. Mais uma vez, eu, pastor Wanderson Medeiro, trazendo para vocês mais uma reflexão da Palavra de Deus. E hoje a temática é: vasos na mão de homens ou na mão de Deus? Se você já achou interessante essa temática, verifica por gentileza se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, compartilhe, curte esse vídeo para que mais pessoas possam ser edificadas e alcançadas pela Palavra de Deus. Sem mais delonga, solta a vinheta e vamos para a reflexão de hoje em nome de Jesus. Bom, meus queridos ouvintes e amantes da Palavra de Deus, eu quero ler aqui no livro de Jeremias, capítulo 18, verso 4 ao verso 6, está escrito assim: Mas o vaso que ele fazia de barro se quebrou na sua mão, pelo que o oleiro tornou a fazer dele outro vaso, conforme bem lhe pareceu. Então veio a minha palavra do Senhor: Não posso fazer de vós como fez este oleiro, ó casa de Israel, diz o Senhor. Como o barro na mão do oleiro, assim sois vós na minha mão, ó casa de Israel. Olha o que Deus disse para Jeremias: Assim sois vós em minha mão, ó casa de Israel. Assim como este vaso de barro quebrou na mão do oleiro, assim sois vós nas minhas mãos. Observe que Deus pediu para o profeta Jeremias descer à casa do oleiro ou na olaria. E quando Jeremias desce e tem aquela visão, ele está vendo em que o oleiro está trabalhando sobre o barro. De repente, o barro já está quase praticamente um vaso formado, mas de repente o vaso quebrou na mão daquele oleiro e veio naquele momento que o vaso quebra na mão do oleiro, Deus disse: Não poderei eu fazer assim como fez este oleiro, ó casa de Israel. Assim como este barro é na mão do oleiro, assim sois vós nas minhas mãos. Observe que Deus agora, Deus não leva o profeta Jeremias para pregar um sermão, mas para receber um sermão, para depois ministrar ao povo de Israel. É interessante que o Senhor colocou algo no meu coração, estava meditando nesta palavra esses dias, e Deus colocou algo no meu coração. Veja bem, a diferença de quando o barro, o vaso, está na mão de homens, e a diferença do barro ou do vaso quando está na mão de Deus. Porque Deus chama nós seres humanos, Deus chama pessoas como vaso, né? Uma forma simbólica, uma metáfora, né? Deus chama, é comparada, semelhante a como o ser humano Deus chama de vaso. Então, a gente, vamos fazer algumas observações. Olha a diferença de quando este vaso, esta pessoa, ela cai na mão do homem. Olha como que o homem trata quando o vaso quebra na mão do homem. Vamos ver a diferença de quando o vaso quebra na mão do oleiro que representa Deus. Eu citei aqui alguns exemplos. Por exemplo, você pode observar que uma pessoa normal, uma pessoa comum, um trabalhador, enfim, de repente ele é desempregado, ele entra num estado de desespero porque não consegue trazer sustento para sua família, claro, não justificando este exemplo, mas às vezes o desespero, quantas pessoas no desespero, ela infelizmente, na hora do medo, desespero, vendo a família padecendo, e ela não consegue emprego em lugar nenhum, e às vezes ela acaba furtando, às vezes algo tão pequeno, devido ao desespero. E naquele momento ela é pega em flagrante, esta pessoa, ela vai presa, e você pode observar, quando aquela pessoa, ela sai da prisão, cumpre toda a sua pena, quando a sociedade vai ver esta pessoa, já não tem mais o mesmo olhar quando tinha antes de acontecer este fato. Ou seja, a pessoa perde o valor para a sociedade. As pessoas menosprezam. Para as pessoas, aquela pessoa já não tem mais nenhum valor. Pega aquela pessoa que representa o vaso quebrado pela sua atitude e joga na lata de lixo. Ou seja, é esquecida pela sociedade. Isso representa vasos na mão de homem. Um outro exemplo. Imagina um funcionário dentro de uma empresa. Ele trabalha, ele não falta, ele é um excelente profissional. Mas de repente ele se adoece, pega uma doença que deixa ele com sequelas. Por exemplo, pode observar que o patrão vai fazer o quê? Vai dispensar aquela pessoa e vai contratar outro funcionário. Isto é o quê? Vaso na mão de homem. O vaso quebrou, já não importa mais, já não tem mais valor. Ele vai trocar e vai pegar um outro vaso, que é uma outra pessoa, perfeitamente, sem nenhum problema. Isto representa vasos na mão
de homens. Um outro exemplo, imagina um famoso de TV, um galã de novela. Você pode observar que ele é reconhecido por todos, ele é famoso nas redes sociais, tem muitos fãs, mas de repente ele se adoece, ele tem que ser desligado das redes de comunicação. E você vê que aquela pessoa desaparece das redes sociais, desaparece da TV. Você pode observar que após isso a pessoa é esquecida. Nunca mais praticamente vão lembrar desta pessoa, só quando estava na fama. Isso significa o quê? Vasos na mão de homens. A pessoa é lançada, vamos dizer assim, simbolicamente na lata de lixo. Isto é vaso na mão de homem. O último exemplo, vamos falar do ministério. Obreiros na casa do Senhor. Enfim, servo de Deus. Você pode observar que o servo de Deus pode ser uma bênção, pode ser ministro do Evangelho, ele pode ser excelente naquilo que ele faz na casa do Senhor. Mas se ele der apenas um vacilo, uma falha, você pode observar, se ele cai em pecado, pronto, acabou. As pessoas esquecem tudo aquilo que ele fez de bem durante toda a sua vida. Já é disciplinado, já é menosprezado pelas pessoas. Você pode observar que mesmo assim o homem, no fundo, diz que perdoa, mas não perdoa a forma que vai tratar após a queda do homem. Agora veja a diferença do que é o vaso nas mãos de Deus, nas mãos do oleiro. Vamos dar os mesmos exemplos. Aquela pessoa que furtou, ou seja, se tornou um ladrão. Para a sociedade é jogado na lata de lixo, mas este vaso quando quebra nas mãos de Deus é diferente. Só lembrar do ladrão da cruz. Aquele homem era como um vaso quebrado ao lado de Jesus naquela cruz, mas reconheceu Jesus como Salvador. O que acontece? Jesus disse, hoje mesmo estará comigo no paraíso. Veja que Deus refaz o vaso quebrado quando cai em suas mãos. Por exemplo, mesma coisa é o funcionário. O funcionário ficou doente, foi despedido e lançado na lata de lixo e foi substituído por outra pessoa. Mas quando cai na mão do olheiro, Deus cura aquela enfermidade e Deus ainda abre porta maior do que a primeira porta. Isto é vaso cair na mão do olheiro. Mesma coisa, aquele famoso, como demos o primeiro exemplo, ele é famoso e ele adoece e agora ele sai das redes sociais, é esquecido por todos, por toda a sociedade. Mas Deus não, Deus pega, Deus restaura, Deus cura e faz ele um famoso cristão, como nós conhecemos de muitos e muitos no mundo gospel, cristãos, pessoas conhecidas, Deus levantou do monturo, Deus ali honrou essas pessoas e hoje são vasos nas mãos de Deus. Essa é a diferença de vaso na mão de homem e vaso nas mãos de Deus. O último exemplo são obreiros da casa do Senhor, do primeiro exemplo, que caem, que falham e são excluídos, disciplinados e as pessoas não perdoam. Mas quando este vaso cai na mão de Deus, é completamente diferente. Só lembramos do apóstolo Pedro. Pedro negou Jesus 3 vezes e mesmo assim isto é vaso que quebrou na mão do olheiro. O que, que o Senhor fez? Depois de toda a história que você conhece, após a ressurreição de Jesus, Jesus olhou para Pedro frustrado e disse, tu me amas 3 vezes. Na última vez ele responde, Senhor, tu sabes que eu te amo. Olha a resposta de Jesus, o olheiro. Então, vai e apascenta as minhas ovelhas. Ou seja, isto é barro, vaso que quebra na mão do Senhor. Deus refaz, Deus dá novas oportunidades, nova chance e faz um grande vaso em tuas mãos. Veja que o homem não tem a mesma visão do que o próprio Deus. Então a pergunta é, na mão de quem você está? Na mão de homem ou na mão de Deus? Você é vaso na mão de homem ou na mão de Deus? Não importa se você se encontra neste momento, você que me ouve, na mão do homem, mas é melhor cair na mão de Deus. Caia na mão do Senhor, que Deus vai mudar toda a tua história e fazer um vaso novo. Esta é a reflexão de hoje. Deus possa abençoar a sua vida. Até o próximo vídeo, permitindo o nosso Deus. Deus vos abençoe. Até a próxima.